especial para os nossos idosos. Hoje tivemos à tarde um momento com nossos idosos, então faremos essa missa em especial por eles. Iniciemos cantando. Povo de Deus. Habitavam na sombra da morte, uma luz resplandeceu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão de Cristo, nosso irmão, e a força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta Santa Missa. Como foi lembrado, hoje queremos fazer uma prece, uma intenção especial nesta Santa Missa por todos os idosos desta comunidade de Guabirubaçu, particularmente rezar por aqueles que se encontram adoentados com dificuldade, mas lembrarmos de todos os idosos. Queremos já, desde o início desta celebração, agradecer ao seu Orides, Dona Lúcia, não é, por nos Irene. Acolher... Opa, desculpa. Dona Lúcia era de ontem. Por nos acolherem aqui na vossa casa, não é? E nos sentimos bem acolhidos, agradecemos pela hospitalidade, não é? Para aqui rezarmos juntos esta Santa Missa, o grande louvor a Deus, nosso Pai. Da morte, Senhor. De nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, luz de todas as nações, concedei aos povos da terra viver em perene paz e fazei resplandecer em nossos corações aquela luz admirável que vimos despontar no povo da antiga aliança. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caríssimos, se Deus nos amou assim, nós também devemos amar-nos uns aos outros. Ninguém jamais viu a Deus. Se nós amamos uns aos outros, Deus permanece conosco e seu amor é plenamente realizado entre nós. A prova de que permanecemos com Ele e Ele conosco é que Ele nos deu o Seu Espírito. E nós vimos e damos testemunho que o Pai enviou o Seu Filho como Salvador do mundo. Todo aquele que proclama que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece com Ele e Ele com Deus.
E nós conhecemos o amor que Deus tem para conosco e acreditamos nele. Deus é amor. Quem permanece no amor, permanece com Deus e Deus permanece com ele. Nisto se realiza plenamente o seu amor para conosco. Em nós termos plena confiança no dia do julgamento, porque tal como Jesus, nós somos neste mundo. No amor, não há temor. Ao contrário, o perfeito amor lança fora o temor, pois o temor implica castigo, e aquele que teme não chegou à perfeição do amor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Depois de saciar os 5.000 homens, Jesus obrigou os discípulos a entrarem na barca e irem na frente para Betsaida, na outra margem, enquanto ele despedia a multidão. Logo depois de se despedir deles, subiu no monte para rezar. Ao anoitecer, a barca estava no meio do mar, e Jesus sozinho em terra. Ele viu os discípulos cansados de remar, porque o vento era contrário. Então, pelas 3 da madrugada, Jesus foi até eles andando sobre as águas e queria passar na frente deles. Quando os discípulos o viram andando sobre o mar, pensaram que era um fantasma e começaram a gritar. Com efeito, todos o tinham visto e ficaram assustados. Mas Jesus logo falou: coragem, sou eu, não tenhais medo. Então subiu com eles na barca e o vento cessou. Mas os discípulos ficaram ainda mais espantados, porque não tinham compreendido nada a respeito dos pães. O coração deles estava endurecido. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem assentar-se para uma breve. Libertai-nos, Senhor, de toda forma de escravidão. Livrai-nos do pecado, da opressão e de toda maldade, nós os rogamos. Senhor Deus de bondade, ouvi-nos. Livrai as crianças e os jovens
as famílias e os idosos de quem não tem consciência e pratica a maldade e a violência, para que se sintam protegidos por vós, nós os rogamos. Senhor Deus de bondade, ouvi-nos. Ensinai as organizações sociais a praticarem a justiça, para que defendam a vida dos menos favorecidos e indefesos, nós os rogamos. Senhor Deus de bondade, ouvi-nos. Sustentai-nos em vossa misericórdia, para que sejamos sempre solidários e fraternos para com todos, nós os rogamos. Senhor Deus de bondade, ouvi-nos. Ó Deus, seja do vosso agrado o que vos pedimos com fé, e por vossa bondade conservai-nos em vosso amor, por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Senhor, ainda ser em vão, os homens que são. Da verdadeira piedade e da paz, que vos honremos dignamente com estes dons e pela participação nestes mistérios, reforcemos os laços que nos unem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, revelastes hoje o mistério de vosso Filho, como luz para iluminar todos os povos no caminho da salvação. Quando Cristo se manifestou em nossa carne mortal, vós nos recriastes na luz eterna de sua divindade. Por essa razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Hosana, Hosana. Santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, e será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo:
tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, como o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que direis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Cantar o canto ensinado por Deus, com
Deus, que o vosso povo, sustentado com tantas graças, possa receber hoje e sempre os dons do vosso amor, para que, confortado pelos bens transitórios, busque mais confiante os bens eternos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ricardo, os avisos. Então, no final dessa celebração eucarística, nós queremos dar uma bênção particular ao casal dono da casa, não é? Pelos seus 25 anos de união matrimonial, Dona Helena e seu esposo, convido que venham até aqui para fazermos a oração e darmos então a bênção para vocês, não é? Nos alegramos por essa data de 25 anos de união matrimonial, que foi comemorado no mês passado, não é? Pedimos ao Senhor que continue derramando sobre vocês, a vossa família, a sua bênção, a sua graça, vos dê, como disse no Evangelho, a coragem para superar as dificuldades e nos momentos de alegria, vos dê sentimentos de gratidão, para saber que todos os bens que nós aqui nesse mundo recebemos provém da bondade e da graça de Deus. Oremos. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, com fervor e humildade nos dirigimos suplicando por esta família. Abençoai-a e santificai-a. Dignai-vos enriquecê-la com toda a sorte de bens. Concedei-lhe, Senhor, as coisas necessárias para que ela possa viver dignamente. Que vossa presença ilumine a vida e os caminhos desta família, e que por vossa graça ela corresponda em cada dia à vossa bondade e vossos santos anjos guardem a todos. Por intercessão de nossa Mãe Maria Santíssima e de São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de nossa Mãe Maria Santíssima e de São José, o Senhor vos abençoe e vos guarde. Afaste para longe de vós os males e os perigos, e vos conceda a saúde, a paz e a alegria. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ich suchte verborgene Schätze der Welt und kam mir so einsam vor. Oft stand ich allein unterm Sternenzelt, sah fragend zum Himmel empor. Da hab ich im Herzen das Heimweh gespürt, es hat mich nach Haus geführt. Ich hab in zwei glückliche Augen gesehen und lass dich nie wieder gehen. Zwei Schätze, die ich fand, das bist du und unser Heimatland. Zwei Schätze, treu wie Gold, mehr hab ich nie gewollt. Der größte Diamant, den je ein Mensch auf dieser Erde fand, der ist nicht halb so schön. Mit dem Herzen zu sehen und sah eine neue Welt, in der Blumen blühen, in der Sterne stehen und die Liebe vom Himmelszelt fällt. Da sagt ein Gefühl immer Danke in mir, solange ich dich nicht.
schenkte mir einer den wertvollsten Schatz. Bei dir nur ist mein Platz. Zwei Schätze, die ich fand, das bist du und unser Heimatland. Zwei Schätze, treu wie Gold, mehr hab ich nie gewollt. Der größte Diamant, den je ein Mensch auf dieser Erde fand, der ist nicht halb so schön. Zwei Schätze, treu.